É isso aí, pessoal. Domingo, 15 de dezembro de 2019. Estou aqui em Santos, na Ponta da Praia, fazendo um vídeo aí, fazendo uma atualização sobre as obras, tanto do mercado de peixes, o novo mercado de peixes, que fica para lá, e também o novo centro de convenções da cidade de Santos. Olha só, já temos aqui, lembra que eu vim aqui que era um terreno, né? Agora já temos aí a construção dos pavimentos, né, que será o novo centro de convenções municipal de Santos, que fica aqui na ponta da praia, juntinho do ferry boat. Então aqui a gente já tem uma ideia das obras, né, também da dimensão do terreno, né, que ocupa, né? Ali nós temos uma imagem, né, uma feita por computador, né, uma imagem seria como vai ser, né? Então haverá aí o centro de convenções, o novo centro de convenções da cidade de Santos, que a grosso modo a gente fala que substitui o Mendes Convention Center. Só que o Mendes Convention é um centro de convenções particular, né? E justamente o grupo Mendes, que é dono do Mendes Convention, através aí de acordos, né, com a prefeitura, irá construir este centro de convenções e entregar para a gestão municipal. E ali onde é o centro, o Mendes Convention Center, vão ser lojas, vão ser cedidos para outra ocupação, ou seja, vai mudar a ocupação. Uma outra obra também que vai acontecer, que já está acontecendo, que até vamos... Eu vou até atravessar a rua aqui, vou esperar passar aqui o trânsito, é justamente o mercado de peixes. O novo mercado de peixes, que também já tem obras aí. Já estão em obras de construção. Este mercado de peixes, olha, vocês percebem aqui, olha, na imagem, né, que foi feita no computador, né, a imagem que é uma inspiração aí de como será. E aqui a gente já começa a perceber a obra, né, como será. Isso aí, vou movimentar um pouquinho aqui para a gente ter uma noção. Queria agradecer a você que sempre participa, comenta, faz sugestões, correções aos vídeos, porque isso é muito importante. Lembrando que estes vídeos que eu faço não tem qualquer ligação com empresa de comunicação, jornalismo, mesmo também governamental, enfim. É um vídeo, vamos dizer assim, um ponto de vista do cidadão, né? De ponto de vista do cidadão, ou seja, você que assiste é quem vai poder julgar, né? Você vê as imagens, então é que você que vai poder realmente ter uma ideia aí, tirar suas próprias conclusões. Então aqui temos aí as obras, né, do novo mercado de peixe, que você vai ocupar todo esse terreno aqui, que era um terreno da União, né? Então é um terreno, acho que continua sendo, vai ser um regime de comodato, não sei. Mas temos aí a obra. E aqui o futuro centro de convenções, Mendes Convention, que vai sair de lá. O grupo Mendes está construindo aqui. Vamos dar uma olhada do outro lado para ver do outro lado ali dessa pista aqui, né? Para ver como é que tá a obra do outro lado. Aqui a gente vê ainda o mercado de peixes, né, tradicional. E aqui as obras do futuro centro de convenções já estão construindo, olha lá. Está sendo construído aqui o novo centro de convenções da cidade de Santos. Fica aqui, para vocês se localizarem, na saída aqui do ferry boat. Então, aqui. É
isso aí. Ali ao fundo temos, vou puxar um zoom aqui, o futuro mercado de peixes, né? Ali. Aqui as obras do futuro centro de convenções e o mercado de peixes tradicional, como a gente vê, sempre bastante procurado, né? Mercado de peixes municipal, e provavelmente em breve será demolido aí, e é lógico que os vendedores de peixes, né, os peixeiros, vamos dizer assim, vão todos mudar para o novo centro, né, o novo mercado de peixes, que promete aí um ambiente bem diferente desse, né, climatizado e tudo mais. Então vamos aguardar aí as obras e a gente vai testemunhando, registrando, para você ter uma ideia das mudanças aí, ok? É isso aí, pessoal. Grande abraço e até a próxima.